Muito boa noite para você, Céu Ligados na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo! Eu sou o Mário Galera, peço licença para entrar aí na sua casa. Você que tá vendo a gente pelo notebook, tá vendo a gente no celular, colocou a gente grandão na TV da sala deu essa moral, pega este link, manda para todos os seus amigos manda para a lista de transmissão para pessoal do futebol, pessoal do trabalho, pessoal do prédio, grupo da família, todo mundo aqui no ligados da LNF, porque o nosso campeonato tá bom demais, o nosso campeonato tá pegando fogo, tal tá não tá, meu craque Paulinho japonês, muito boa noite para você, meu irmãozão, muito boa noite a todos, o campeonato tá pegando fogo, décima quarta rodada, ó já era, e resultados importantes na parte de cima e na parte de baixo também. A briga está muito boa, Mauro. E temos novidade. Vem do meu ladinho aqui, é, vem do meu ladinho é. aqui ó, no passinho. Temos novidade no nosso vestiário. Temos novidades, hein? Vamos começar lá pela, pela Laranjinha? Vamos, pesadíssima. A pesadíssima, a CBF, né? Segue muito bem no campeonato, venceu na rodada. É, o Moarão, a equipe do Blumenau também venceu na rodada, né? Um placar apertadinho contra o Brasil 1x0. E a camisa nova aí do Campo Morão, camisa bonita, né? Bonita, hein? E essa bonita branquinha do carneirão. Rapaz. Obrigado aí à diretoria do Campo Mourão por ter mandado a camisa, né? Mas é, acabou perdendo na rodada pro São José, fora de casa por 3 a 2 E o São Lourenço. São Lourenço teve um, uma vitória importante contra o Taubaté, que dá um alívio e vai apertando cada vez mais aquela parte de baixo na briga pelo descenso. Muito bom, muito bom. Mais uma vez, obrigado, diretoria do Campo Mourão, que mandou a camisa, e ó. Tem camisa para chegar ainda, hein? Opa! Ó, puxãozinho de orelha. É, a gente vai tirando alguns da lista. Né? Queremos mais camisas no nosso vestiário. Manda para gente. Bora. Por favor, meu comandante, senta ali. Obrigado. Falando em camisa, deixa eu mostrar essa daqui, ó. Vou mostrar para cá. Tá vendo que belezura? Hoje sai, hoje sai o vencedor Boa. ou a vencedora desta camisa de goleiro do Taubaté. Eu vou dar um boa noite aqui, perguntar se ele quer essa camisa também. Senhor Tel José, muito boa noite. Muito Olha boa noite. Que belezura! A camisa de goleiro do Taubaté. Ainda mais para ele, né? Goleiro, hein? É, é. Boa noite, Mauro. Boa noite, Paulinho. Boa noite os amigos da LNF, do ligados na LNF. Olha, camisa de goleiro sempre bonita, né? Pode mandar. É hoje, o, é hoje, é hoje. O CEP é 74, 170, 110. Já pode ir anotando aí. <laughs> alô, é produção. Alô, produção. A gente vai mandar outra, porque essa daqui, eu ia falar, essa daqui é do ganhador ou da ganhadora. Já essa é. daqui é a minha, tá bom? Essa eu daqui é a mais minha. Dois. Aí tem uma pro Theo, uma tá. pro ganhador ou ganhadora, uma pro Paulinho. são mais três. Tá tranquilo, gente. São, são quatro ao é. todo. Estamos chegando ao final da primeira fase, aí, a fase de classificação. É, a, a situação do Taubaté também não é boa, espero que melhore, mas quem sabe a gente possa dar sorte. É, em cima do que o, o Paulinho disse, eu vejo que nós já estamos aí a nove rodadas para definição é, dos 16 times que vão continuar em busca do título, e eu vejo que do 12 do Corinthians até o vigésimo, que é o Tubarão, a coisa está aberta com relação aos 16, e lá embaixo na tabela eu já vejo aí uma situação mais clara com relação a equipes. Que podem cair realmente para a Liga de no, a Liga de Acesso na próxima temporada. É isso, o campeonato vai afunilando. Os grupos vão se formando, né, Paulinho? Exato. É, é, é assim, a gente vai ver daqui a pouquinho os resultados. O Teu assim tem razão, porque assim, três equipes mais ou menos ali já estão meio que definidos, né? Brasília, Blumenau e o Taubaté ali estão com uma pontuação bastante baixa. O São Lourenço que vai apertando isso aí, porque o São Lourenço é o, é o último ali da zona. E tem o Esporte Futuro, que está com 35 pontos, se eu não me engano. O São Lourenço foi a 34. E tem a Soeva, que está com 37. né? A Soeva, que chegou ano passado nas quartas de final, mas está com a pontuação sendo muito baixa, está com 37 pontos. Então, é esses três aí: o São Lourenço com 34, o Esporte Futuro, se eu não me engano, com 35 e a Soeva com 37. Antes da gente mostrar todos os resultados e entrar nessa matemática, ver quem tá subindo, quem está descendo e tal. Temos um campeonato paralelo que começou, senhores. É a Liga Capitão de Futsal. É uma competição, todos os capitães vão participar. E nós já tivemos o primeiro foi o Leco do Jaraguá. Eu achei que ele foi bem. Baixa, capitão. Se liga aí. Fala galera, Leco fixo do Jaraguá Futsal. 1996: quem foi o campeão da Liga? Inter. Atlético Mineiro. Atlético Mineiro. Vasco. Vasco. Ubra. Carlos Barbosa. Carlos Barbosa. Ubra. Jaraguá. Carlos Barbosa. Jaraguá. Jaraguá. Barbosa. Jaraguá. Santos. É, Intelli. Intelli. Corinthians. É, Corinthians. 16 Corinthians. Joinville. É, Magnus. Magnus. <laughs> Corinthians, Magnus, Corinthians, Vamos ano passado quem foi? Do ano passado, cara. Caraca, que branco, cara. Vamos ano passado, nós estamos 2024, 2023, foi o... Atlântico da Erechim. Quantos times tem animais em seus estudos? Pato, Marreco, Magnus, Cascavel, Campo Mourão. De 2000 para frente, os brasileiros escolhidos? É, Manuel Tobias Falcão Ferrão. São três? Goleiro, Guita. Não? Eu Schumacher. Eu vou, vou refazer. Achei que ele foi médio. Eu, eu tinha visto o primeiro, e falei, ah, não, foi bem, foi médio. Véio. Agora, com maior atenção ali, teve uns que eu achei que ele tinha acertado, mas foi mal, errou. É, ele acertou mais ali os anos que ele estava lá, lá na Malve no Jaraguá, que ele estava é... no, no bolo do título ali, que é... lá ele cravou, né? O, o Paulinho. <laughs> Deu umas patinadas. Ô, Paulinho, você que é um cara que tem uma memória muito grande, além de ter um conhecimento, né? Numa dessas aí, você acha que, que, que acertaria o quê? 90%? Cara, dos times campeões, é, eu teria um pouquinho de dúvida do período ali de 2000 e 2004 é, até 2006, 2007, ali, que foi o ano que eu fiquei fora, né? Mas os demais eu acertaria de boa. São então, três. Você viu três no máximo quatro falhas. Ah, eu com certeza, ó. É Inter, Atlético Mineiro, Ubra, depois Atlético Mineiro de novo, Vasco, Ubra, CBF 2002, e aí foi o período que eu fiquei fora, né? mas já, assim. me, já me convenceu já me convenceu agora eu vou falar <laughs> vou abrir meu coração para vocês tá eu não tanco não falar tubarão times que tem animal no, no escudo eu falaria tubarão de cara. De cara, eu sempre vou associar o tubarão com o tubarão. Não tem, mas tubarão, não tá no escudo, é, né? Não tá no escudo, é. mas eu ia falar de, de cara. Ia... Tubarão, já ia começar errado aí. Você sabe um que eu não, eu, eu, eu não falaria, eu sei que tem, mas eu não falaria porque não entra na minha cabeça, toda vez que eu falo da cidade e tudo, não entra aqui, ah, Cascavel é por causa da cobra, por causa da cobra. E é, né? Tem uma história. Eu, eu frequentei muito a cidade de Cascavel por motivos profissionais. E também porque eu gosto da, daquela região, e Cascavel tem essa história. Aquela região ali do oeste do Paraná era uma região de muita cobra, uma região, ela é totalmente agro, né? então era uma região de muita cobra, e por isso que ficou o nome Cascavel. Aí. Olha aí. Também olha é cultura, aí. né? É isso. ligados à LNF, também é cultura. Senhores, vamos, vamos parar de, de bater papo aqui? O diretor está falando, tá ótimo, vocês to, querem tomar alguma coisa? Ah, por favor, meu diretor, Essa é um, ca, um cafezinho, né? Para não Dá pra, aqui, falar café, outra um coisa. Um vinhozinho, um vinhozinho. Um ah, vinho, um vinhozinho nesse frio, hein? hotel tá frio aí em Goiânia? Tá frio com aqui, 25 aqui Não, aqui deve estar agora uns 26 graus, deve estar... Aqui aqui não faz frio, né, gente? Aqui é claramente faz frio. Aqui agora é uma região muito seca, é uma, uma época do ano muito seca. É, a gente não tem chuva de jeito nenhum e fica a umidade relativa do ar muito baixa. Isso é um problema, tem que tomar água o tempo todo. E faz bem tomar água, tomem água o tempo todo, chega de previsão do tempo, chega de falar de clima, de, de, de bater de, papo, de, de, vamos trabalhar, vamos cobra. trabalhar, senhores. Vamos lá, os resultados, 14ª rodada já foi. E aí, Paulinho, o que, que você destaca? Destaca? É. Vamos lá, deixa eu ver aqui, desse, de todos esses jogos aí. É, o Atlântico né, vencendo o Pato, que era uma briga lá em cima na tabela, né? O Atlântico e o Erechim sempre muito forte, 2 a 0 é, O outro bom jogo aí, ó, Minas 3, Jaraguá 6. O Minas que vinha numa crescente muito boa. O Jaraguá que é né, líder da competição junto com o Magnus, tem um jogo a menos, inclusive, que é o jogo contra o Atlântico. Mas o Jaraguá nesse jogo aí quebrou uma invencibilidade do Minas de nove rodadas. que venceu fora também, São José venceu em casa. São José Bermenal, muito bem casa, em casa. Né? Vamos dar uma olhadinha em a CBF 3, o Moarama 1. Temos os melhores momentos, a gente fala mais um pouquinho desse jogo. A CBF que segue muito bem, né? O gol do Alves aí. A CBF tem uma derrota na Liga Nacional e foi justamente contra o Jaraguá em Jaraguá do Sul. Mas segue muito bem, né? Chegou um reforço muito importante, Rafael Rato, campeão mundial com a seleção brasileira de. de sele... Campeão de seleções, né? Em 2012, com a seleção brasileira. Chega para reforçar esse elenco, jogador experiente, de técnica refinada. Então vai ajudar bastante essa equipe aí, que já tem bastante qualidade, né? Cobrança do Daniel, gol do, do Alves no segundo pau, ó. E, e vamos combinar, o que perder para o Jaraguá em Jaraguá não é um resultado é, absurdo, claro né? É um resultado não. absolutamente normal de se acontecer. Não, não, eu vejo, olha, é, eu vejo esses dois times, podem me cobrar lá na frente, claro que a gente tem que ver como é que vão ser os confrontos a partir das oitavas, mas eu vejo esses dois times aí na luta pelo título. De repente, dependendo dos confrontos, eu vejo esses times aí entre os quatro primeiros colocados nas semifinais. Eu já estou arriscando mesmo. Ah, tá certo, tá. Não, tem, tá. Tem que, tem que colocar opinião, é isso ano aí. Ano passado a gente tinha uma panelinha de três, de três é, equipes nessa, nesse período da liga que se destacavam jamais do, dos três, né? Que era JEC, Atlântico e Magnus. Esse ano o bolo tá maior, né? Então essas três equipes elas seguem brigando lá em cima, mas junto com a CBF, junto com o Jaraguá. É, o Pato agora ficou um pouquinho para trás, mas estava ali. Né? o bolo, o Praia Clube também. Então tem mais gente querendo essa fatia de bolo essa temporada aí. Quando a gente fala que é a melhor liga de futsal do mundo, é disso que a gente tá falando, não tem jogo ruim. É só jogaço. Só jogão. É só jogão. Meu diretor, posso fazer aquela troca com o Paulinho aqui, ó? Hotel, deixa eu te contar que a gente começou agora e eu nunca mais quero sair do vestiário. Paulinho, por favor, <laughs> vai você a TV ali, eu vou sentar aqui. Porque tem um lance no gol do Cascavel. Do, no jogo do Cascavel e Foz, o gol do Foz. E a gente vai mostrar essa jogada. Até o José, você já viu aquele programa que o Marcos Meu ia parando? A gente vai é. fazer isso, olha que beleza. Ah, a, gente vai tá. nesse, a gente vai nesse, nesse ritmo Vai para, para, para? É, não, então, vamos, vamos ver a primeira. É, ali, não, pode, pode é. seguir o gol. Segue o gol primeiro? Vamos ver a gente vem voltando. É, vamos, é, vamos lá, vamos ver o gol joga, primeiro assim, né? Vocês o o comentando. Aí vem a bola aqui pro Neto. Serviço, como é o caso do que, desce. Aqui. que golaço, hein? Para fazer o gol lá no segundo pau, oh, né? Catarata e golaço coletivo faltando 15:28 para o final do primeiro tempo. gol do Eric Pivozão. Agora a gente vai parar para a gente para gente dar uma detalhada nesse lance aí, né? Porque teve um erro de marcação ali muito grande, né? Vamos lá. Vamos voltar um pouquinho o nosso diretor para a gente ver que o detalhe é lá atrás, ó. Aí, ó, quando o Neto joga essa bola, pode rodar. O Neto vai jogar essa bola lá, ó. Para aqui, ó. Aí, ó. Dá uma olhada, ó. Um, dois, três, quatro jogadores olhando para a bola. Os quatro, ó. E o Neto fugindo aqui na ala. E aí vai acontecer uma dobra aqui, ó. Aquilo que o meu treinador falava. Dobrou, não pode sair. Se dobrou, alguém tá livre. Né? Se tem dois para cima de você, alguém tá livre. E aí, né, a gente vê os quatro jogadores do Cascavel olhando para a bola. E aí gera... Esse atraso da marcação, 3 contra 2, né? O Paulinho. Peraí, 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 peraí. Ah, Vou palpitar também. Aliás, deixa eu só fazer uma correção. Claro. O 10 não é o neto, né? Eu tô acostumado com, com o número 10 é o neto, o 10 aqui é o Tiaguinho, né? O neto tá acostumado a jogar com o 10, mas no Ford ele veio com outro número. E essa bola do Tiaguinho, para mim, o normal, vendo de fora, eu imaginava esse, esse passe cruzado. Ele já ia colocar aqui e ele abre mais uma. E se ele toca cruzado, o marcador ia chegar. Ele toca aqui na ala e na aí ala, escancar o segundo pau. Que Sim. jogadaça. Ele, assim, né, e, e a, a, a defesa, a, o ataque do fóssil passou muito bem a defesa, né? Eles abriram bem a quadra, né? E aí os passos perfeitos, né? A, essa quadra ajuda oh. também, a quadra ajuda também porque é a quadra que a bola anda, que a bola é rápida. E aí, mas tudo aconteceu lá, né? Tudo aconteceu naquela oh, oh, a dobra de marcação e aqueles quatro jogadores olhando para a bola. Fala, Tel. O oh, Paulinho, quando você diz assim que o meu treinador falava, é, dois na marcação não pode sair, quer dizer, que dois na marcação a bola não pode passar, é isso? É, a gente costuma dizer, né? Dobrou na marcação, Tel, o cara não pode sair, porque é aquilo, né? Matemática, né? Se tem dois comigo, sim. você vai estar tá livre. Então, quando tem a dobra da marcação, a bola não pode sair. E aí o foi correto. o erro, né? Aí foi o erro que gerou todo esse atraso na marcação e esse belo gol, né? Esse Agora, posso gol. Dar meu, meu, eu posso dar meus pitaquinhos, né? Claro! A, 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 os meus pitaquinhos críticos. Eu acho que... Eu sei que tem um lado financeiro, tudo isso, mas eu acho que a LNF a tem que começar a trabalhar e falar assim, olha, daqui a três anos, daqui a dois anos, todo piso vai ter que ser assim. Porque o, o, o piso no, no futsal é a mesma coisa do bom gramado, né? Então vamos ter o melhor piso sempre. Porque com o melhor piso sempre, a gente vai ter o um melhor jogo. Exatamente, concordo com você. Esse piso do o, o Ginásio da Neve, esse ano, mudou o piso, né? Porque era um piso mais lento ano passado. Esse piso é muito bom, do Foz é muito bom, a CBF é muito bom, Praia é muito bom. né? Então, o próprio Foz também é bom, né? Então, seria muito bom para os jogadores se tivessem todos esses aí com piso de madeira. Mas, obviamente, cada, cada equipe, né? Ô, oh, meu capitão, vou aproveitar que você tá aí, tá bonitão aí do lado da tela. Vamos dar uma olhadinha no gol do Praia contra o Esporte Futuro? Vamos fazer essa análise também? Bora, que Foi vamos lá. outro... Esse foi um golaço. golaço coletivo, uma jogadinha sensacional. Então, eu vou pedir pro nosso diretor colocar na tela. Olha o gol do Praia. É, esse, foi o, esse já foi a finalização do Rude, né? O Rude, ele, ele acaba com o toque de, de, de mestre, né? Não poderia ter... É, é, finalizar essa ah. jogada melhor. Então vamos lá ó. É, essa bola aqui ó, cadê? Não volta, volta um pouquinho mais. Tem tem dá para voltar um pouquinho mais ou não? Um pouquinho mais tem? É, é daí. É daí. Ó, ó, então assim, ó, vamos lá. Aqui ó, Bom, a gente chegou lance parado. Volta um pouquinho lá, o André, é lá, lá por favor. Direito, fez volta lá aqui ó. Essa jogada aqui, ó, é, é a de César. Essa é a de César. A de César, ela, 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 se, caracteriza, ela se caracteriza por esse jogador aqui, que é o Rude. Ele faz essa busca por trás desse marcador aqui, ó. Por trás. Se o Cabreuva tivesse escapado aqui, ó. Tá vendo esse detalhe do marcador? Ele já tá olhando pra já a bola. Já tá olhando pra bola. Ele, ele só ia fugir ali já era. Se o Cabreuva escapasse aqui, o Cabreuva já ia sair em vantagem. Então, a de César veio aqui. A de César do Cabriovo. depois eu falei com ele depois do dia, porque eu coloquei na minha rede social, vai falou assim: ó, só a de César não foi muito boa, tanto que o Rude teve que arrumar o passe. Se a de César vem boa, o jogador já vem dando de primeira. Então o Rude teve que arrumar o passe aqui. Aí, ele vai esticar a bola pro Betinho, solta, André, por favor. O Betinho já vem, né, condicionado para meter a bola aqui no pivô. Aí casou um ala canhoto com o pivô destro. E tem aqui, ó, o André, volta só um pouquinho, consegue voltar só um pouquinho? Vai. Aqui, parou. Ó, o Rude. Ele vai fazer essa mudança de direção aqui. Ele está vindo para cá, ele vai quebrar a direção para lá. E isso aqui, ó, o jogador tá virando para a bola. Nisso aqui ele já ganhou espaço. Então, o Betinho, uma jogada obviamente treinada, que o depois o Cabrinho falou que chamava de capitão. E aí o Betinho já vem, dire... já vem condicionado para meter essa bola no pivô. E essa quebra de direção do Rude aqui, ele já ganhou esse segundinho é, em cima desse marcador. E aí o resto a gente vai ver aí, aí, né? O Fabinho muito bem, ó, solta a bola de primeira. Aqui, ó. Quebra de marcação ele já deixou o jogador para trás. E aí, para finalizar, meu amigo, ah, aí... o gelo, né? Aí só, só faltou sair e fazer aqui, ó. É. Ah, <laughs> que frio! Ô, que frio ô, que Maury, estava. Ô, ô, Maury, a gente pensa ao... que é fácil, né? A gente pensa que é fácil quando a gente vê assim o Paulinho falando, mostrando tudo, olha aqui onde é que o cara vai, olha aqui a mudança de direção. Não é realmente fácil, né? É um esporte de alto rendimento, por isso. São jogadores de altíssimo rendimento, independentemente da gente, às vezes, no jogo, falar: ah, o fulano não tá jogando bem, ah, o fulano é isso e aquilo, mas é todo mundo realmente de alto rendimento. Olha aí, ó, que jogada linda, o Rude o perfeito né? em tudo, desde com a gente vendo o Paulinho falar, aí você dá mais moral. Você fala assim: pô, ele é perfeito em tudo, perfeito mudando a direção dele, buscando o espaço e a finalização monstruosa. Não, que golaço. Golaço. Que, golaço. que golaço. Esse daí é, é pro pessoal clipar esse gol e, e deixar fixado na página lá do Instagram do Praia. Deixa um mês isso daí. Todo mundo que entrar no Instagram do Praia vai ver esse golaço. Vale muito a pena. Isso aí é, é treino, é talento, é um pouquinho de tudo, né, Paulinho? Não, é. É igual nós falamos no, no outro gol que a gente analisou, né? Muita, muito é, criador de conteúdo pega lá, pega o gol e cola lá. E aí eu já coloco mais detalhado, como a gente passou aqui, ó. Muito, muito legal, né? A quebra de direção do Rude, a mudança de velocidade, né? O Fabinho, muito importante, ele não perde velocidade no lance, né? Solta a bola de primeira, um golaço. E a gente vai ver daqui a pouco esse gol de novo. Se não tiver no Top Goals, tá de sacanagem, <laughs> né? Vai tá, vai estar tá no Top Goals, a gente vai ver de novo. A gente falou do, da vitória do Atlântico em cima do Pato. Vamos ver os melhores momentos desse jogo? Gol do Richard, né? Richard... É... Tava de capitão nesse jogo aí, geralmente o capitão é o Bolt, né? E o Richard, que foi o melhor jogador ano passado da Liga Nacional, é, melhor Alacanhoto, né? Fazendo o primeiro gol. É, o Atlântico vai apresentar um outro reforço também, o pivô Vilela, né? Que vem, da, vem de fora. Um baita reforço, um pivôzaço de referência muito forte. É, vai ter três pivôs muito interessantes aí, né? O Elenilson que já tá lá, e o Gessé, e agora o. O Vilela também. E o Atlântico brigando lá em cima também, né? Um jogo importante aí contra um Pato, brigando na parte de cima da tabela também. O Richard fazendo o gol. O Wagner, né? O jogador que chegou esse ano. Ótimo finalizador, né? Saindo ali imitando o Galo. O galo ou o pato, né? De, de, dependendo é, eu, de. Eu, da... eu ia é. perguntar qual é que era é, dessa daí. Né, de é, veio. vai falar que é um galo ou é um pato, né? É. é verdade. E quase que o goleirão pegou essa, hein? É, bateu ali no, no braço do Johnny, o né? Tiro Nossa. livre, olha. É. E ela morre devagarinho. Me dá aflição nessa bola que entra devagarinho, senhores. Meu Deus. 2x0. Agora, agora o, goleiro, o goleiro saiu. Ele se posicionou muito à frente muito rápido, né? Era Chega, até é. mais fácil pro batedor, né? Se o batedor tivesse cabeça mais fria, era só atirar e um abraço. Né? Ali não correu isso. risco. É, ali a, o batedor costuma ter a referência, né, Teo? Quando ele sobe ali planta ali na, no limite ali, o, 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 o batedor, ele, ele, ele tem a referência ali, né? Ou bate em cima, né? E então, a gente já tá vendo aqui Magnus contra Joaçaba. Mais uma vitória do Magnus, né, senhores? Mais uma vitória do Magnus, né? Gol do Genaro. É, acabou tendo um sorte ali que se a gente vai pegar, vai pegar no detalhe aí, ó. O Andrei, eu acho que vai fazer o retorno ali, ó. Não, o, o Felipe. Sim. Né? Felipe Reis. Sim. Vai fazer o retorno, a bola toca na cabeça do Felipe Reis e morre lá no gol, né? É, poderia ter sido até gol contra nesse caso. E aí o gol do Capita, né? Roubo de bola ali do, do Magnus, assistência do Joãozinho, O Rodrigo, né? Que fez dois gols nesse jogo aí, fazer o primeiro gol dele de bico. A equipe do Joaçaba né, lutou ali, aguentou uma pressão ali nos cinco primeiros minutos, teve algumas oportunidades e é aquilo, né? Jogando em Sorocaba, as oportunidades que você tivesse, você tem que tentar guardar, né? Não guardou, e aí depois que o Magnus abriu o marcador, já controlou bem, né? Já não sofreu mais tanto perigo. O Joaçaba no início do segundo tempo também teve alguma oportunidade, mas, né, não fez de novo. E aí a equipe do Magnus foi abrindo o marcador naturalmente, né? E eu não lembro, eu ia falar, não lembro. A última vez que a gente falou que o Magnus perdeu foi aquela semana após pós-Libertadores e depois não perdeu mais. É. Também tá numa, numa subida impressionante. Ó, mais, um, mais um gol de bola parada de jogar em saída do Magnus, né? Sem o tempo do Ricardinho dessa vez, mas a gente vai ver o Charuto, ele vai vir rodado ali ó para bater essa bola. E aí ele vai deixar o Beck lá, que é o Júlio, na dúvida, né? O Júlio vai aonde? O Júlio vai no Charuto ou vai deixar a bola pro Rodrigo lá? Ó? Ele vai vir rodado lá, vai prender o Júlio, ó. E o Rodrigo tá aberto lá, ele fica na dúvida, vai na curta ou vai na longa? E aí mesmo que ele tenha ficado na curta ali, o Charuto na hora que recebe a bola já tá na frente dele, protegendo a bola, né? E aí pega essa bola de primeira, muito rápido, muito difícil para o goleiro, né? Não, difícil, né? E já dentro da área, né? Olha lá, ele ganha na, ele ganha na frente, né? E aí, sem chance o Bruno, né? O goleiro que fez uma boa partida ali, mas não conseguiu evitar a derrota, né? O Joaçaba ainda vai fazer um gol... Com um jogador a menos, né? Que teve o um jogador do Joaçaba que foi expulso. O Joaçaba conseguiu fazer o gol com um jogador a menos. Difícil de acontecer, Difícil né, Paulinho? Difícil de acontecer, né? E aí o gol do Lucas Gomes, né? Aconteceu muito isso. Eu até comentei no jogo que a equipe do Joaçaba tava tomando muita tabela de meio, assim, ó, como tava acontecendo. E aí dessa vez pagou caro, né? O Pita aguentou o tempo certo pro Lucas Gomes se infiltrar ali no meio da área. Deu uma ótima assistência. E o Lucas Gomes, né, jogador que tá brigando pra ir pro Mundial, tá fazendo uma grande liga. Mas até a gente comentou isso na transmissão, né? Leandro Lino e Lucas Gomes, dois jogadores que estão brigando para ir para o Mundial. Eu, na minha opinião, né? o Lino é o nome que vai, e o Lucas Gomes é um, é um nome forte, mas não dá para cravar porque tem jogadores ótimos também ali na, na posição dele, né? Que é o Neguinho, que foi campeão da, da, da Champions League recentemente foi campeão da Liga ano passado. Tem o próprio Marcênio, né? Que foi capitão da Copa América na última conquista do Brasil. Então é jogador que tá na briga, mas não dá pra cravar, né? Mas seria um ótimo nome se fosse, né? O Brasil estaria muito bem servido de backs aí. Aí o gol, né, do Evandro, já com o um jogador a menos, né? O mesmo com o um jogador a menos, o Zé Henrique colocou um goleiro linha para jogar no 4 contra 4. E o Evandro faz esse belo gol aí, passou no meio de dois, chutou. E a jogada individual é. ali, todo o talento, pelo amor de Deus. Né? Eu tava cornetando, ah, tomou o gol com a menos, mas que jogadaça do goleiro Linha, né? Não... Aí não dá, não dá pra segurar. É, Nesse momento aí o Ricardinho utilizando mais jogadores da base ali. Tinha dois ou três jogadores da base na quadra nesse momento. E acabou tomando o gol. E o Rodrigo vai fazer o gol, o quinto gol, né? De falta direta. O Rodrigo tinha perdido um, gol, um chute de falta direta perto da área, né? Que o goleiro foi bem. Aí no, no tiro dos 10 ele bateu bem para fazer o quinto gol. Vamos dar uma olhadinha aqui nos resultados, que alguns jogos nós não falamos, a gente destaca agora. Deixa eu ver quem que a gente não falou. Falamos, falamos, falamos. Blumenau venceu o Brasília 1x0. 1x0. Placar um magrinho, magrinho, mas o que importa é a vitória. É, né? Exatamente, né? A gente viu até a equipe do Blumenau depois que acabou o jogo ali. Alguns jogadores comemorando, outros mais assim. Pô, não era o resultado. A gente poderia ter ganho, né? Vencido de repente um pouquinho melhor, mas é o que você falou, né? Vale os três pontos. São Lourenço 3, Taubaté 0. Isso é importante, né? Ó, Importante até em cima do resultado que tem abaixo ali. O São Lourenço ganhou e o Esporte Futuro perdeu. E foi no jogo que a gente analisou, o golaço do Isso. Praia, Praia 2, Esporte Futuro 0, Jaraguá é, 6, Minas 3. Vitória em gigante, Minas. É, acabou com uma sequência de nove partidas sem vencer do Minas. Mais, sem, sem perder, perdão. Mais uma vitória de visitantes, Corinthians 5, a Soeva 1. A Soeva perigando, né? Aquilo que eu vou, a Soeva tem 37 pontos, o Esporte Futuro tem 35 e o São Lourenço tem 34, né? E a, so, e a Soeva, sim, ó. A Soeva pegou. Magnus em casa, pegou o Corinthians em casa e agora vai, vai pegar um outro adversário difícil, né? Não tem massagem, né? Não tem massagem. É, é, é o que a gente fala aqui: só tem jogão, é um, um adversário mais difícil que o outro. Santo André, vitória importante fo é, fora de casa em cima do Marreco, 4 a 2 É, o Marreco que estava bem posicionado começa a cair, né, na tabela. E o Santo André, depois que o Douglinha chegou, fazendo uma ótima campanha, né? Se eu não me engano, aí são 18 pontos disputados, acho que tem uns 14 ou 15 ganhos, né? Então, é importante depois que o Doguinha chegou. Doguinha que inclusive, pela campanha que ele fez no mês de maio, esteve na, concorrendo né, na seleção do mês. Muito legal. Vamos mostrar a classificação, porque não tem massagem. Até o José não tem massagem. É um jogo mais difícil que o outro, campeonato equilibradíssimo. Olha só, os três primeiros com 33 pontos. Magnus, Jaraguá, a CBF, os três com os 33 pontos. E o Jaraguá com um jogo a menos, né? O Jaraguá com um jogo a menos, sendo que o jogo do Jaraguá é contra o Atlântico, né? Esse jogo a menos aí. Então, assim, o Jaraguá pode se isolar, mas obviamente tem um adversário muito difícil e, pela frente. E o Atlântico que vem em quarto, que se o Atlântico vencer, cola ali em cima também. Exato. Ah, como eu gosto de futsal, Paulinho, meu Deus. Jack com 28 também, a mesma pontuação do Praia Clube, que belo campeonato tá fazendo o Praia. Belo campeonato do Praia, né, lembrando que o Praia já jogou dois torneios esse ano, dois campeonatos esse ano, chegou na final dos dois campeonatos, né? acabou perdendo um campeonato pro Jack e um campeonato pro Magnus, né, com, por duas equipes de ponta lá em cima, mas fazendo uma ótima campanha também. Quarto deu uma caidinha, né, tava brigando ali em cima umas duas, Porém, três rodadas, bem colocado ainda, mas né? segue em sétimo, tá ótimo. São José aparecendo na oitava. Uma surpresa para mim. Né, uma surpresa pra mim. É, o São José com muita gente nova, muita gente nova. Perdeu um grande, jogo, per, assim, perdeu um dos cabeças do time a, a, recentemente, né? O, o Japa é, tá indo para a equipe do, do Traipu. CRB Traipu, se eu não me engano. Perdeu um cara que era mentor ali das jogadas, né? Mas assim, fazendo uma campanha principalmente dentro de casa, ótima. Mesma pontuação do Minas, que é o nono. O Minas depois daquela derrapada inicial, né? Vindo de uma sequência de nove Sim. jogos sem perder, acabou perdendo para o Jaraguá em casa. Que também não é nenhum absurdo. O Jaraguá, a gente está falando aqui semana Sim. após semana, que o Jaraguá vem em ascensão, o time está encaixado, briga lá em cima. Cascavel 22, São Lourenço 21, Corinthians 20. Corinthians aparecendo pela primeira vez aqui na, na primeira página. É, o Corinthians, depois de dar umas derrapadas aí, né? Acabou empatando dois jogos em casa, né? Contra o Marreco e aquele jogo adiado contra a CBF acabou empatando também. E vinha de uma derrota contra o Minas, né? Então o Corinthians vem de três jogos sem vencer, acabou ganhando da Sueva e agora tem amanhã nada mais, nada menos que o Magnus. Ah, tranquilo, tranquilo. Né? De boinha. Sem massagem. Sem massagem, <laughs> amigos. Aqui é sem massagem. Senhor Teo José, está conosco novamente? Foi ali dar um passeio, uma quedinha já voltou? Não, não, não. É, que tem, é que tem uma obra aqui na, na parede do lado. Meu amigo, um barulho ensurrecedor. Acho que agora o pessoal já furou, agora passou. Mas ele falou... ele tá vendo aí a, a gente está vendo aí a classificação. Eu pedi para ele segurar uma rondinha aí e tal. A gente está vendo a classificação e eu, eu vou bater no que eu falei no começo do programa. O Corinthians deu uma recuperada, ok. Mas a situação ainda não é tranquila do Corinthians, né? Porque tem 20 pontos. Eu acho que do Corinthians para baixo, até a gente chegar ali na vigésima posição, décima nona, tá tudo aberto para as últimas quatro vagas com relação às oitavas de final. E como já disse o Paulinho, que ele faz as contas somando essa temporada com a temporada passada, a gente já tem claramente aí os times que que vão lutar para para não cair. Eu vejo o Corinthians entrando nas oitavas, esse jogo que a gente vai fazer, vou fazer junto com o Paulinho, que é sempre um prazer. O Corinthians contra o Magnus. E eu acho que esse jogo é fundamental. Fundamental pelos três pontos. E fundamental para falar: opa, ó, o Corinthians voltando aqui, mas eu não acredito no Corinthians lutando pelo título. É, eu assim, obviamente, eu. Tô de acordo com o Theo, né? Pelo que a gente, o Corinthians vem apresentando, não, não vai brigar pelo título, a princípio. Mas assim, ó, deixa eu lembrar uma coisinha aqui. Em 2022, se o Corinthians foi campeão, o Corinthians estava nessa mesma situação. O Corinthians, inclusive, o Corinthians chegou a jogar uma final do Campeonato Paulista e eu falei com o Davis. O Davis falou assim, Paulinho, a gente vai jogar essa final de campeonato para salvar a temporada, porque e aí o Corinthians ganha do Magnus, dá uma virada de chave e o Corinthians é campeão da Liga Nacional. Então, assim. O que o Theo falou, é muito importante, principalmente para a parte moral, né? Quem está melhor hoje? O Magno, sem dúvida, mas a rivalidade dessas duas equipes vai equilibrar o jogo e pode fazer com que o Corinthians, de repente, mude essa chave aí que a gente tá tentando ver. E tem umas camisas, né, senhores? Corinthians, a CBF, Jaraguá, Jeque. Tem umas camisas que você não pode deixar chegar. É. Você deixou chegar, o pessoal ganhou confiança, é difícil demais depois. Então não, não, não dá para você. E o Corinthians tem um lado torcida, né? Se, se a coisa tá feia no, no futebol de campo, e se de repente o time começa a crescer na LNF, não tenha dúvida, o torcedor vai levar esses jogadores no colo. Então, esse é um momento. Impo... Eu vejo esse jogo de, de, de amanhã fundamental para a temporada do Corinthians na LNF. Eu acredito que a gente vai ter. O torcedor do Corinthians está muito magoado com tudo, né? Mas eu acredito que a gente vai ter um público razoável amanhã. E a gente sabe que quando essa cultura se abraça, a coisa muda. Aproveitar o gancho que a gente está falando de Magnus, Corinthians contra Magnus, vou mostrar a tela de artilharia, porque olha a parada que o Corinthians vai enfrentar amanhã. Na lista dos cinco artilheiros do campeonato, dois são do Magnus. Então, Leandro Lino em primeiro, mas em compensação, Davis é o vice-artilheiro. Empatado, na verdade, né? Empatado, Ele e o Lino têm tem, tem a mesma quantidade de gols. Então, o que dá para prever desse confronto, no mínimo, é gol. É, e vamos ver como vai ser a convocatória do Corinthians, porque o Corinthians, por jogo contra a Soeva, tinha nove desfalques. Nove. Então, assim, tinha um ou outro suspenso, mas a grande maioria era lesão. Então, a gente precisa ver quem vai voltar para o jogo de amanhã. Esse moço que tá na tela aí, ó, ele vai jogar porque ele cumpriu suspensão contra o Joaçaba, né? Então, o Leandro Lino vai estar no jogo. Então, assim, a expectativa é de um grandíssimo jogo, né? A maior rivalidade do futsal paulista já tem um bom tempo já. Então, é sempre um atrativo grande na rodada quando tem Magnus e Corinthians, ou Corinthians e Magnus. Muito bom. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar todos os confrontos da próxima rodada, mas agora, as top defesas dessa rodada. Olha o time do Campo Morão, Tom tentou a batida, escorregou. Vem o goleiro David, vai embora o goleiro. Tocou para o Luquinha, chance na praia e voltou o David, bateu, defendeu o goleiro. François faz grande defesa. Olha o time do São José, recuperando a passe de bola com o Luquinha. Vai zerar o cronômetro, termina o primeiro tempo. Pega de graça, Foguinho vem puxando o contra-ataque. Bebê por dentro, a batida! Sérgio! Wolverine, Rabisco, boa bola cruzada lá pela na direita. Dominou, faz a jogada, batida para o gol. Espalma Renato! Num belo chute do Torres! As jogadoras do Leó, as da Serra. As meninas do futsal feminino também sempre ligadas com a gente aqui na LNF. Olha o cruzamento! Mais uma defesa! Do que isso? Olha, você assiste todos os jogos ao vivo de graça aqui? A chegada é. do Mohama! Pedro Bianchini aparece bem, bela defesa! Ah, vamos de novo, porque tem umas ali que, meu Deus do céu, o que, que o François fez? Aquilo ali não existe. Duas na sequência? Duas na sequência. Mano. Vamos de novo, François vamos Renato. de novo. François e Renato, para mim, foram O François, sensacional. Mano. Duas, né? Duas na sequência ali. A primeira foi sensacional. A primeira né? sensacional, aí o, a bola volta no adversário. Você fala, ih, agora já era. Ele tá caído. E olha quem é que tava finalizando: o goleiro. O goleiro tava dentro da área ali pra finalizar o goleiro de São José. <laughs> ó. Isso é bom demais. Ufa. O goleiro do São José foi muito bem também nessa jogada, né? Ele começa a jogada lá de trás e quase faz o gol. Foi muito bem. E aí a finalização do da equipe do Taubaté, né? Do, se não me engano, do Tintim. E ótima defesa do Serjão também, né? Goleiro da equipe do São Lourenço. Boa que defesa. Forte é, no canto, difícil, é, né? Essa aí do Renato também, difícil, muito difícil. Ótima defesa, né? O Torre chutando de bico cruzado ali. A bola tinha endereço no ângulo. Renato, muito bem, né? Braço direito ali também. Essa daí foi do Nicolas, né? Do, isso. Nico do Nicolas. Do Nicolas do, do, do Jaraguá, né? Fazendo uma ótima liga nacional também, o Nicolas. Ah. Veio no passado da Soeva, né? E aí o Pedro Bianchini, Pedro Bianchini. Ótima defesa também. Olha quanta gente lá na frente do Pedro é Bianchini. É isso ali, que ó. eu ia falar. É, a hora é que ele enxerga a bola, a bola já tá chegando, é, é né? Exato. Já tá muito perto, muito rápido. É um melhor que o outro. Tá maluco? Melhor ah. do que isso. Só os top 5 gols. A gente vai ver agora. O Levi abriu lá do lado esquerdo, mas a jogada funcionou. E lá vem o Maiquinho costurando, passou por todo mundo. Olha que golaço! Gol É do Corinthians! E que golaço! Devolvida já para o Hernandes lá na defesa. A informação, Lucas! A equipe do Fosso se prepara para o goleiro Linha. Vamos Olha o só, o Neto vem chegando! Gol! vai ter que correr atrás do prejuízo. Vem Minas, tentativa no passe por baixo, corte pro gol! Que é isso? Gol! Do Jaraguá! Pela lá direita fez o passe Cruzada na frente, chegou. Cara, cara, vai pintar o gol. Gol do Praia. E um belo gol do Rudi. Camisa 88, o nome da emoção. Olha a bola batida para o Neto, o goleiro. tá fora. Gol. Taratas! Neto! A gente vai repetir todos, mas eu vou falar: esse gol do Neto a falta de educação também. Batida tá? nojenta, né? Não, não dá, não dá. V vamos <laughs> mas, voltando, tem, mas tem teve, análise. Mas, mas teve colaboração do goleiro esse último gol aí muita colaboração. O oh. primeiro, eu, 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 eu fico com o gol do Neto, primeiro, o gol do Jaraguá e o gol do Rude do Praia. Oh, André, pode parar? Assim, eu queria, eu até falei aqui fora do ar. Eu queria que essa imagem do jeito, do jeito que estava antes, perfeito ali, um pouquinho mais para frente, um pouquinho mais. Aí, é, eu, eu pedi para André parar porque assim, ó, esse gol do Michael, que é muito bom jogador, esse menino que veio da base, né, do Corinthians, fazendo uma ótima campanha com, com o Corinthians. Um baita golaço. Um aliás. baita golaço. E nessa, nessa, do jeito que tá aí, ó, o Malafaia no tempo, ele foi incisivo no, no, no tempo dele, ele falou assim, ó. O time dele está em linha, tá em linha. Eles não têm cobertura e aconteceu exatamente isso. Ó. o Maicon vai passar na frente ali do Dil, aos jogadores da equipe do, do da Soeb, Os três em linha ali, ó, sem cobertura nenhuma. E o Maicon passou para fazer esse golaço sair, mas o Malafaia chamou muita atenção nesse tipo de situação. Tem um jogador rápido, eles em linha. A hora que passou já era, ah, não tem pega uma mais cobertura, né? Passou no meio, e... ele passou pelos quatro é. jogadores, né? E a finalização, tava nervoso, né, Theo? Ó, a finalização oh, dele é, tremeu. Até... Finalização fantástica, é bonito, né? Mata o goleiro, né? Quando ele não sai, eu falei, pô, fechei tudo. Um abraço. Queria, queria saber fazer assim, viu? Olha. Esse é o foi um gol golaço. Esse foi um golaço. Tá bom, Neto, ou não? Um de direita e um de esquerda. É. O de direita, ele é. deu uma cavada. E o de esquerda, e ele matou. os dedos. E matou o goleiro também, né? Quando ele não saiu, falou, vai vir uma pancada. Ele só atirou, ó. Mata, mata, é, ó, vem, né? Não tem nem, nenhuma reação, ó. Golaço. Neto, desumilde, tá, Neto? Duas vezes no top 5 gols. Por favor, continue. Espero que espero que melhore ainda. Aí o gol do Juan, né? Esse, esse daqui, um esse daqui eu queria perguntar para vocês se foi se foi doloso. Foi com intenção de fazer esse gol ou falou: ah, vou tirar. Se entrar, entrou. É, isso aí é assim, o nosso repórter lá deveria ter. ter ter perguntado, né? Mas assim, eu achei que que ele que ele foi ali para a intenção de, de fazer esse gol mesmo, não sei. E aí o do Praia que a gente já analisou a jogada, eu queria morar morar <laughs> nesse gol essa semana. O gol do Rudi, para mim foi o gol Nossa senhora, foi o mais para mim o gol da semana, disparado pela jogada inteira e aí a finalização dele e e ela, ela morre no céu. ângulo. É, né? tá de sacanagem, é. foi foi tudo Agora, bonito. A... Agora, esse do Neto aí, pra mim o goleiro falou, não porque ele tava adiantado, ele falou mesmo na reação depois que o Neto chutou. Dava para pegar essa bola. É, aí é verdade, hein? Porque ele já tava dentro da área, já, né? Então, já dava pra já, esticar já o bracinho de... aqui, ele, ó. Ele, ele foi lento, ele foi lento em tudo, ó, ó, ó. Pá, ah, já dava ali, gente, pelo amor de Deus. Mas eu não vou cornetar, não, Théo, porque graças a ele a gente tem essa imagem maravilhosa, espetacular, verdade. então tá tudo certo. Você é tá um certo. Otimista, Eu um sou, otimista eu sou Você é né? mérito total eu, eu pro gosto, Neto eu, Por favor, eu, continue eu gosto, disso, eu gosto disso Senhores, vamos agora para a melhor de todas Os top 5 Dibris da LNF Bora <laughs> Para o Seuba que acabou Interceptando o chute do François Mais uma falta marcada Falta do Gomes em cima do Juninho. Quem vai fazer a cobrança, né? Quem finge a cobrança, corre para cima do único jogador que tá nessa marcação. Só que aí demorou muito tempo para fazer o passe. Vem você, ele Escapa bem São Lourenço. Tava a batida de pé direito pro gol. Para jogada individual por lá, o Jean Linda finta. Jean vai carregando no fundo, mais um corte, meu Deus! Falta para cima do Jean, porque ele só faltou fazer chover agora. Gugu recebe de novo aqui do lado direito. Canetou sensacional o Gugu, hein? Canetou o Ronaldinho, meteu uma caneta para cima do camisa 90. E tem cartão amarelo. Neuci. Tá falando que é o seguinte, que o PL tá jogando demais, dando muitas assistências. Ele tem razão. Grande fita do chape, bateu em cima do Neguinho! Chega pra interceptar o chute, botando a bola pra fora. Mas que drible foi esse, Fernando Careca! Adoro essa parte, eu adoro essa parte. <laughs> Faltou um acabadibre terminar em gol, mas tá tudo bem. E, ah, e alguns terminando em falta, né? Porque ah, é. e várias não tem canetinhas, jeito. né? Várias canetinhas. Eu gosto muito. Vamos rodar de novo. Eu gosto muito do que o ele só balança e o marcador já era, já era. Tá perdido em quadra. Vamos colocar em, em tela. Aí, ó. Esse é o Juninho, ó. Grande oh, jogada. Ah, Esse é o Danadinho, hein? Danadinho, Danadinho. Uma caneta. Essa daí. Aí, aí já foi de corpo, ó. É. O, não, onde é... você vai? É, foi só aqui, ó, pum, é. pum, essa, essa é aquela é, a pisada com mudança de direção, né? O, o marcador ele quer ir de uma vez só, e aí o cara pisou, virou, já era, já ficou para trás. E esse, o primeiro no chama, o segundo a caneta e só para com falta. É, começou lá atrás, né? Já tinha dado um drible lá, ó, aí ó, dá uma lambida. Esse, esse, aí eu acho que é o foi Fernando. O Jean, né? É, o Fernando vai dar o, a dobra ali, toma uma caneta, mais uma caneta. O Gugu deu duas, viu? O Gugu também poderia estar no top de aí duas vezes, porque ele deu duas. Essa primeira aí, ele deu uma outra igualzinha no mesmo local aí nesse jogo. Gugu da equipe o da Sueva. O Gugu fez um dia legal. Não sei se foi um domingo ou se foi um sábado. <laughs> fez um foi, dia. Domingo, foi domingo, <laughs> foi domingo. Então um domingo legal. Boa, Gugu, muito bom. E aí o Chap, né? Ó, mais uma vez, mudança de direção. Aí o tom que tá ali, né? O tom vai dar o bote com as, can... as pernas abertas. Foi caneta? Foi Chegou caneta? a ser caneta? caneta. Só fal... Essa bola só faltou entrar no gol no final ali. Mas no meu coração entrou. Vamos, vamos trabalhar assim. <laughs> No meu coração entrou essa bola e tá tudo certo. Sensacional, hein, senhores? Gostamos, é ou não é, Théo José? Gostamos, gostamos. gostamos. Ah, isso, é, isso, é, isso, é, isso é a coisa mais bonita. do. para mim, assim, a, lógico que o gol é o maior momento de qualquer esporte que se chame futebol. Mas no futsal, para mim, essa é a coisa mais bonita, né? É o drible. Eu, eu, eu digo sempre: no, no futebol de campo, o drible ele vai tirar a marcação ele vai abrir o campo. No futsal, que é uma quadra menor, o drible é ainda mais importante é para o jogo. Porque se você driblar, a gente, a gente teve aqui duas aulas e eu, eu, eu gosto muito disso. Quando o Paulinho fala, olha aqui, ó, é, quando dobra a marcação tem que tirar. Igual ele virou e falou assim. O técnico virou e falou, olha, eles estão jogando em linha e a gente vê a coisa acontecer. Eu acho isso muito legal, acho que isso é uma aula que o, que o Paulinho traz para a gente. Agora, agora eu tô falando sério, sem brincadeira. É uma aula que o Paulinho traz para a gente toda quinta-feira aqui no, no, na, no Ligados na LNF. E eu acho isso muito bonito, isso é a beleza do esporte. Porque muita gente pensa que é fácil. Eu falo assim, ah não, jogar futsal é fácil, ganhar no futsal é fácil. Não é, não é. Tem todo um trabalho de estudo, tem todo um trabalho de conscientização. E o drible, para mim, é o mais fácil para... Quebrar qualquer, eu não gosto de fazer quebrar as linhas, nossa, é papo furado. Quebrar qualquer esquema de jogo, quebrar uma, uma, um, um ataque que vai defender na frente, uma defesa que está plantada, é o drible. Falei que eu queria morar naquele gol do Praia e eu queria enquadrar esta fala do Théo José. Ah, não. É eu ia falar, eu concordo com tudo, eu só discordo de uma coisa, Théo, se você me permitir, é claro. Claro. É debre. É debre. Drible. Pra... Dibre. dibre. D-R-I-B-L-E. Não, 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 não. D-I-B-R-E. Dibre. É dibre. <laughs> Tamo junto, Théo! Eu queria agradecer o Theo. Até amanhã, sextou, estão amanhã, a cerveja. Te... Não, mas ah, é verdade. Aí, brigado, não. não. Ah, palco, é é verdade. Eu, eu, eu adoro quando a gente tem alguém que conheça qualquer modalidade esportiva tem a visão e que fale a nossa língua. Que fale a nossa língua. E não a língua de cursos de CBF, sei lá de quê e tal. E você é muito claro. Eu, a, a gente aprende. Eu acho que na vida, na boa, a vida é um aprendizado. Eu estou falando super sério agora. Eu, eu aprendi muito no programa de hoje. Olha, que honra, sim, hein? Sim. Que moral, hein? Que Diretor, moral. Mais análise oh, nos próximos programas. E aí, e aí, mãe, essa é pra clipar também, porque eu vi o Théo José falando <laughs> isso e a gente no comando, meu Deus <laughs> do céu. Salva banho vocês dois. Senhores, que prazer. Eu, eu falo toda semana aqui, é uma honra e um prazer estar tá, tá comandando esse programa com vocês, de verdade. Vamos mostrar a agenda da semana. Chega de rasgação de seda também, hein? Bora. Senão, depois vocês ficam se achando, que vocês querem, querem tirar folga. Ai, ai, ai. Vamos lá. Então nós temos. Já falamos, Magnus e Corinthians pra caramba, vocês estarão juntos, isso. não é mesmo? É, qual isso. que é o primeiro? Taubaté e Blumenau também amanhã. Aí no sábado, Brasília e Tubarão. Já, já dei até a pausa. Mais uma pedreira, né, Brasília? Ô, Mais Brasileiro. uma, né? Não tem. Pra onde fugir o Tubarão nesse estado de pontos, né? É isso. Brasília já. não venceu ainda. E aí, também no, no domingo, Jack Esporte Futuro. Esse o bicho vai pegar, hein? Praia, Praia Minas. e Minas. Classicão, né? Mineiro. Praia e Minas. Campo, Mourão e Cascavel. É isso o bicho vai Paraná, pegar. É esse. É, o bicho vai pegar em vários aqui até agora. Joaçaba e Atlântico ainda no domingo. Na segunda-feira, o Moarama e São Lourenço. Jaraguá e Marreco. Na terça, Santo André e Soeva, Foz Cataratas e a CBF. É. E fechando na quarta-feira... Pato e São é, José. acha que, que só confundiu, eu acho que 13 é sábado, né? 13 é sábado. 13 é Ah, meu Deus do é, céu. 13 é 14 sábado, domingo. Perdoa, isso, isso, Joaçaba e Atlântico ainda é no isso. sábado, muda no 14 de domingo. É, eu tô bem eu falei de calendário. Porque eu tô nesse jogo aí do, do Joaçaba e Atlântico, né? Aqui, é aquilo que a gente falou, né? O Mauro, sem massagem, né? O Joaçaba não, acabou não de tem. sair do jogo do Magnus, agora vai pegar o Atlântico em casa, né? E aí depois a gente vê o restante ali, o Jaraguá também, o Marreco, ali é, o Marreco acabou perdendo em casa, agora vai ter que ir lá para Jaraguá para tentar arrancar pontos, né? E a Soeva também. A Soeva pegou o Magnus, pegou o Corinthians, agora vem para Santo André. O Santo André embalado. E o Foz também, olha lá, vai pegar o CBF. Não tem massagem. E o Pato vai pegar o São José. O São José aqui venceu acho que uma partida só fora de casa. Muito bom, senhores. Muito bom. Esta é a agenda de jogos. Eu já estou com a, a camisa do Taubaté de goleiro. Chegou a hora de anunciar Vamos embora. quem é o ganhador ou a ganhadora desta camisa sensacional. Deixa eu mostrar aqui, ó. Número 3, Vinícius. Bonita, hein? Bonita. Etiquetada, tá Eti... novinha. Viu? É, tá, tá, tá tudo aqui, ó. Essa daqui não vai chegar, porque essa daqui a gente já combinou, então já sabe, uma vai lá para Goiânia vai pro Té, uma vai lá para casa, uma pro Paulinho. <laughs> e esta daqui da minha mão, posso falar, diretor? Vai... Chega, tá ali, ó. Ana Maria Wagner. Ana Maria Wagner, ganhadora. Foi lá no Instagram da LNF, cumpriu Todas as, as coisinhas que precisava seguir, o curtiu, marcou, Ana Maria Wagner é sua, vai chegar aí na sua casa, a nossa equipe vai entrar em contato com você pela DM para pegar os dados certinhos. Essa camisa bonitona aqui é sua. Parabéns, Ana. Obrigado pela moral, obrigado por participar e continue acompanhando o melhor futsal do mundo, que é aqui, é na LNF. E aí, você já sabe, né, no YouTube todos os jogos são grátis. Se inscreve no canal, ativa sininho, porque se você não fizer isso, meu amigo, minha amiga, <laughs> o José, o que vai acontecer com quem não se inscrever no nosso canal? Tem a maldição. Como está frio em boa parte do Brasil, você vai esquecer o seu casaco em casa. Você vai chegar no bar e vai falar assim: tudo bem, eu esqueci o meu casaco, mas eu vou pegar uma bebida de dose e de repente eu vou conseguir esquentar e você vai pedir: me dá um whisky. Na verdade, eu vou cara quero falar, puxa, tivemos um problema com fornecedor, hoje é só cerveja gelada e chopp gelado. É isso que vai acontecer com você se você não fizer a inscrição. Eu fiquei duas semanas é, longe dos jogos por, por, por problema de saúde, por problema de, de agenda e estou de volta. E eu olhei ontem o número de inscritos e fiquei decepcionado. Então, se não se inscrever, você vai se ferrar nesse final de semana e você de férias, hein? Principalmente você que está de férias no final de semana, você vai se ferrar. Então é melhor você fazer a sua inscrição. Oh, e essa maldição que o Theo pegou aí, dependendo da pessoa, ela vai querer pegar essa maldição aí. Você vai chegar no bairro e não vai ter uísque, vai ter cerveja gelada. Mais frio, mais frio danado e é. tal. Não, não tem vinho, não tem quentão, não tem vinho quente, não tem nada. Na dúvida, se inscreva no nosso canal, ativa o sininho, todos os jogos de graça para você. Transmissão profissional, os melhores narradores, os melhores comentaristas. De vez em quando nós temos semideuses entre homens, tá? Por exemplo, você vai assistir Corinthians e Magnus, até o José e Paulinho japonês, meu amigo. Bora. Cara, meu é, amigo tô, do céu. Só é outro nível. Sabe, eu, eu tô com uma saudade danada de narrar LNF. Pega um jogão desse pela frente, vocês não sabe a vontade que eu tô. Então Já, já era. Todo mundo marcado na agenda. É amanhã. Ma, é Corinthians e Magnus... Theo, José e Paulinho, eu vou estar no chat. Boa. Eu vou estar lá no chat mandando para vocês sem parar. Theo, José. Você vai, estar lá, você vai estar lá no seu bar, onde tem tudo. Tem, tem, tem bebida gelada, tem bebida quente, tem tudo. Gente, valeu até amanhã, hein? Até amanhã à noite aqui no, no YouTube da RNF, esperando todos vocês. Abraço grande, ótimo final de semana e cuidem-se bem. Obrigado, valeu. Theo. Nos vemos amanhã na transmissão, até Paulinho. Amanhã. Muito obrigado mais uma vez. Eu que agradeço o convite feito aí pelo hotel amanhã. Grande jogo da LNf, né? O maior clássico paulista dos últimos tempos. E você é o nosso convidado ao vivo e de graça. E você já sabe, né? Semana que vem, quinta-feira, nosso encontro aqui marcado. Ligados na LNf, o programa da melhor liga de futsal do mundo. E amanhã eu tô nessa transmissão com eles, só no chat aqui, ó. Tomando um vinhozinho e cornetando. Tchau. Até semana que vem.